Olá! Ele nasceu e foi criado em Araçatuba e hoje tem 51 anos de idade. É casado pela segunda vez e tem 3 filhos biológicos e 2 por casamento. Ele foi campeão e recordista sul-americano em salto em distância. Depois de se formar em tradução e interpretação, se mudou para os Estados Unidos. Foi o Zequinha Barbosa que abriu as portas para ele lá. Nosso entrevistado mora nos Estados Unidos há quase 30 anos, acho que 29 precisamente. Ele foi treinador lá nos Estados Unidos de futebol feminino e masculino. Aos poucos, galgou uma posição invejável se levarmos em conta que americanos não brincam com educação e confiaram a ele a direção de uma escola de segundo grau com 1.400 alunos no estado de Oregon. O inglês dele, pelo pouco que eu vi na pré-entrevista, é de babá. Olá, José Nelson. Ainda não havia para mim, Rita Lee, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João. Quando eu te encarei frente a frente, não vi o meu rosto. Chamei de mau gosto o que vi, de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio o que não é espelho, e a mente apavora o que ainda não é mesmo velho. Nada do que não era antes, quando não somos mutantes. Olá, Arthur. Tudo bem? Tudo bem. Mas é, Nelson, você vem de uma família classe média e seu pai perdeu tudo por causa de uma sociedade. Ele era contador, né? Uhum. Ele é referência para você? Muita referência. Meu pai é uma pessoa que é um exemplo perfeito de que nunca é tarde para começar de novo. Ele se reergueu depois dessa? Se reergueu de uma forma magnífica. E a trajetória da sua mãe? Você disse que ela foi inspiração para você entrar na educação. Conta. Uhum. A minha mãe voltou a estudar depois que meu pai perdeu tudo. Uhum. E como uma forma de poder ajudar a nos reerguer. Ela só tinha o primário, era isso? Ela só tinha o primário. E concursou no período noturno a sexta série. E eu estava no IE, e eu estava fazendo a quinta série no IE no período da manhã. Sim. E não, mas conta que você ajudava sua mãe. Eu ajudava minha mãe com a matemática. Ela fazia muito tempo que estava afastada da escola e ela tinha uma certa dificuldade com a matemática. E era uma matéria que eu assimilei muito facilmente. Uhum. Então nós tínhamos a mesma a professora de matemática, a dona Jenny Clay, uhum. Mazen. E, com quem eu trabalhei no Colégio das Irmãs. E através desse contato com a dona Jenny Clay, nós pudemos montar um esquema para que eu pudesse ajudar minha mãe em casa. Não, mas aí conta daquela sua proposta que você chama de ingênuo, eu chamo de indecente, que você fez para sua mãe. A proposta que eu fiz para ela foi que ela repetisse de ano para que nos tornássemos companheiros de sala de aula, para ficar mais fácil, entendeu? Para mim criar tempo para poder ajudá-la. E aí como é que você, e o que, que ela te respondeu? Eu lembro que a minha mãe riu muito porque ela achou uma estratégia, entendeu, de uma criança, uhum. né, de quinta série, de uma forma assim que fazia sentido. Mas a resposta dela para mim, ao mesmo tempo que estava sorrindo, foi que ela já tinha perdido muito tempo na vida dela e não podia me esperar. Não podia te esperar. É. E ela se tornou professora.
Né? Você vê, ela só tinha o primário, foi lá. E ser professora ajudou a reerguer a família economicamente? Ajudou de uma forma que não posso descrever. Foi muito importante a trajetória dela a se tornar professora e da forma com que nos ajudou a nos erguer. Vocês percebem que esses 30 anos nos Estados Unidos, duas vezes casado com americana, ele é casado com americana, tem três filhos americanos, biológicos, e duas por casamento, é isso? Isso. Também americanas. Ele está com o português duro para falar. Eu tô adorando, porque eu gostaria de estar querendo falar assim, eu queria falar português, mas não conseguir, né? Mas tudo bem. Você se envolveu com esportes. Em que você se destacou? Primeiro me destaquei como jogador de futebol. Joguei aqui muito em futebol aqui em Araçatuba. Fiz parte dos Santinhos. Na época tinha a escola dos Santos. Entendeu? E fiz parte e joguei como menino com vários times que a vizinhança se reunia e formava times. Eu nunca me esqueço de um time que chamamos de Fluminense. Uhum. Ah, é? Que parte. Pretensão, hein? Isso, isso. Tínhamos o jogo de camisa do Fluminense e tudo mais. E depois do futebol? E depois do futebol, eu me destaquei como atleta de atletismo. Aí que entra o José dos Santos Primo, que te treinou e que foi entrevistado aqui por nós. Isso, isso, isso. Eu fui convidado pelo Primo a me dedicar ao atletismo na minha adolescência e deixei o futebol por um período de 2 anos para me dedicar ao atletismo. Falou o quê? Ele viu um potencial. Ele é muito grande. O Primo tem um olho clínico excelente. Uhum. E através do incentivo dele para mim explorar o meu potencial no atletismo, eu aceitei. Porque ele achava que você era muito o quê? Não era ele que falou que você era muito veloz? Isso. Veloz, e, né? Que através da minha velocidade eu podia também me destacar em outros eventos. E em 2 anos, o que, que aconteceu? No meu primeiro ano de a categoria infantil, eu participei da seleção brasileira. De quê? Eu me qualifiquei para o reserva do revezamento 4x100. Entendeu? E foi também uma oportunidade que eu tive de participar no campeonato paulista, no salto em distância e no salto triplo, mas não qualifiquei para ir ao campeonato brasileiro com o saltador na época. Mas em 2 anos aconteceu o quê? No meu último ano na categoria infantil foi um ano excelente para mim. Eu fui campeão paulista no salto em distância e no salto triplo, campeão brasileiro no salto em distância e no salto triplo. E no campeonato sul-americano eu ganhei o salto em distância com recorde sul-americano. Oh, além de ser campeão sul-americano, é recordista sul-americano. Isso, isso. E fiquei em segundo no salto triplo. Você fez tradução e interpretação na Ibero-Americana. Como é que você foi como aluno? Você sempre gostou de inglês? Sempre, sempre gostei. Fiz IASG na minha adolescência. Aqui na época do Arley, né? Comecei, para dizer a verdade, comecei na cultura inglesa. E depois que era passei... na época do David Decker. Isso, isso. E depois passei a estudar no IASG, porque era mais conveniente em termos de proximidade da minha casa na época. Sei. Mas e na Ibero? Como é que você foi como aluno? Na Ibero, como aluno, eu tive um choque cultural muito grande quando saí de Araçatuba para estudar em São Paulo. Em todos os aspectos da palavra. Entendeu? E tive que me esforçar muito, porque depois do meu primeiro ano, eu tive que passar a estudar à noite e trabalhar durante o dia para poder me manter. Então, eu tive que trabalhar muito para conseguir as notas que recebi para me destacar como trabalhar, você diz estudar muito? Ou você trabalhava para se manter? Trabalhava mesmo. Eu tinha trabalhava mesmo. Isso. Fazia o quê? Eu tive dois empregos em São Paulo. Trabalhei como bancário na Central do Banco Real, na Avenida Paulista. Mas na maioria
do meu tempo de estudante universitário na Ibero, eu trabalhei na área de telegramas fonados. No Correio Central, na Avenida São João. Foi o Zequinha Barbosa que te levou para os Estados Unidos? Ou te convidou? Como é que ele abriu as portas? Ele me convidou para ir aos Estados Unidos, que eu sempre pretendi ir para um país de língua inglesa depois de formado na Ibera e na Ibero-Americana. Isso aí foi uma decisão que já tinha tomado. E porque na época era muito difícil de se conseguir o visto para os Estados Unidos, nem cheguei a tentar e decidi me aventurar na Inglaterra. E pouco antes de me preparar para ir para a Inglaterra, recebi um telefonema do Zequinha, dos Estados Unidos. Tinha acabado de chegar de uma competição na Europa. E quando ficou sabendo que eu estava me preparando para ir para a Inglaterra, decidiu me fazer uma proposta que foi irrecusável. Primeiro porque ele detestou a Inglaterra. Não gostou. Não gostou da Inglaterra e, por me conhecer bem, achou que eu não fosse me adaptar. Uhum. E qual era a proposta? A proposta foi de não me aventurar e ir para os Estados Unidos como estudante e fazer um curso. Eu acabei decidindo, porque onde ele morava está a universidade da Universidade de Oregon, né, que é muito bem reconhecida e tem um dos melhores programas de linguística do país. Onde ele morava? Ele morava em Eugene. Mas Eugene não é o lugar onde tem a pista de atletismo mais famosa? Isso. Eugene é a capital do atletismo americano. Mas você não mora lá hoje? Eu mudei para Springfield. Springfield. Isso. É perto ou não? Muito perto. Fica do outro lado da ponte. Tá. Isso. Uhum. Que é separada pelo Rio. E quem era o seu grupo lá nos Estados Unidos? O meu círculo de amizade... Além do Zequinha Barbosa. Isso, constituía de atletas mundiais, de categoria mundial. O Joaquim Cruz, viajei com ele durante 2 anos, quando fazia parte da Seleção Brasileira de Atletismo. Uhum. O Zequinha, como você sabe, fazia parte da equipe de atletismo daqui de Araçatuba. Uhum. E o Agberto Guimarães também estava lá, fazendo parte do clube de elite. Aí você começou a fazer mais uma faculdade lá, que era linguística. É caro fazer faculdade lá, né? Você tinha dinheiro? Olha, eu fui com o suficiente para me manter por alguns meses, entendeu? Através de economia e de ajuda dos meus pais. Uhum. E depois também tive uma ajuda que jamais vou poder recompensá-lo, entendeu? Que o Zeca me deu. Sim. Entendeu? Pra, ajuda como? Econômica? Isso. Econômica. O Zeca, quando eu estava... quando o dinheiro estava terminando, entendeu? Eu tinha mais um ano... O Zeca é o Zequinha Barbosa, tá? Isso. E o dinheiro estava acabando e eu tinha mais um ano para poder me formar com meu segundo bacharelado em linguística. Sim. E o Zequinha tinha acabado de chegar de novo de um circuito europeu e ele ganhou o circuito europeu. E na época, por ter ganho o circuito europeu, ele ganhou um bônus financeiro muito alto. Foi lá e te ajudou. E ele ofereceu me ajudar. Mas você também ganhou uma bolsa. Ganhei. Como era? Essa bolsa de estudo foi uma oportunidade que a Universidade de Oregon dá para estudantes internacionais com dificuldades financeiras, entendeu? Para concluir seus estudos. Mas dão, mas não dão muito. Trocam, né? Isso. Você fazia o que em troca? Em troca, me comprometi a cada termo a dedicar 30 horas, entendeu? De trabalho comunitário, que envolvia ir às escolas e fazer apresentações, a convite das escolas, entendeu? Fazer apresentações sobre o Brasil, educá-los, entendeu? Sobre o que é o Brasil. E você era bem-vindo? Havia interesse nas pessoas de saber como é o Brasil? Havia bastante interesse e eu descobri uma estratégia boa, porque quando eu fazia apresentações em escolas de ensino médio, tinha aquele
desinteresse, entendeu? Em saber. Mas aí, ele, tudo que não for Apple, eles não têm interesse por... A minha estratégia, desde o início da apresentação, foi já estabelecer que o Brasil, em termos de terreno, entendeu? É maior do que o continente americano. Sim. Se você excluir o Havaí e o Alasca, o Brasil é maior, territorialmente falando. Isso já impactava. E para eles, eles não conseguiam imaginar que isso fosse verdade. Entendeu? E eu tinha o mapa que eu apresentava e discutíamos, e a conversa gerava em torno de que país é esse que não esperava que fosse maior do que o continente americano. O governo americano dá muita importância para a educação e investe muito dinheiro na educação fundamental e no ensino médio, no colegial. Isso. A partir daí, depende muito na faculdade do dinheiro do próprio estudante. Aqui é o contrário. Eles não estão muito mais certos do que nós? Isso é uma pergunta. Eu quero saber se investir na educação fundamental e deixar para que o próprio cara pague a sua faculdade não é mais importante e mais decisivo que o contrário? Porque é investir na educação, porque já se parte do princípio de que a educação é uma qualidade, uma habilidade que ninguém pode tomar de você, entendeu? Então, quando você investe desde o fundamental, entendeu? A oportunidade para você manter o nível intelectual, entendeu? Para poder se estabelecer nos anos posteriores, é muito importante. Mas a minha pergunta é que governar é basicamente priorizar. Isso. O governo americano prioriza a educar. O governo prioriza a escola pública fundamental e de segundo grau. Isso. Aí ela volta para as mãos do estudante pagar a faculdade. Isso. O Brasil é o contrário. Não são eles que estão certos? Não era só nós copiarmos o que eles fazem lá ou não? Olha, dependendo do contexto do país... No nosso contexto. Estou falando assim, é mais importante investir que o governo injete dinheiro na educação fundamental ou na universidade? De acordo da forma com que é feito nos Estados Unidos. É melhor. Isso. Questão de opinião. Volta já. Estamos entrevistando José Nelson, que é campeão e recordista sul-americano em salto em distância e conseguiu um feito, na minha opinião, maior que esse, que é, dentro dos Estados Unidos, ser diretor de uma escola de segundo grau como brasileiro para 1.400 alunos. Zé Nelson, você se casou primeiro com uma americana, você está no segundo casamento, e tiveram a filha Gabriela, você já tinha uma outra filha, Drea, né? Como é que você tem, agora no novo casamento, você tem um filho de 2 anos, Matheus, é isso? Isso, isso. Como é que você tem se saído como pai, ou como é que você se vê como pai? Eu sou uma pessoa que tenho que trabalhar muito duro para criar tempo, entendeu? Para poder me envolver na criação e nas atividades dos meus filhos. Porque isso aí é muito importante para mim. Você tem conseguido? Tenho conseguido. E uma das vantagens de trabalhar numa instituição educacional é que você pode fazer com que a família seja parte, entendeu? Do seu trabalho. Ah, é? Porque tem muitas oportunidades para você assistir um concerto musical, entendeu? A apresentação do coral da escola. Até seu filho de 2 anos já vai à escola ou não? Já participa, entendeu? Das oportunidades esportivas, entendeu? Porque principalmente como diretor de uma escola fundamental, eu tenho que participar da supervisão de eventos esportivos. Como é que apareceu a oportunidade para você ser técnico de futebol feminino de escola de segundo grau? Na verdade, a oportunidade foi por acaso. Porque eu jogava muito futebol,
pelo campeonato da cidade. Lá? Entendeu? Lá na, isso, isso, categoria adulta. E um dos meus companheiros de futebol recebeu uma proposta para trabalhar como técnico de uma escola fundamental de ensino médio marista. E, ao mesmo tempo, recebeu uma oportunidade para trabalhar numa universidade. Então, decidiu trabalhar na universidade e me recomendou para... Ah, ele te recomendou. Para a posição da escola marista. Os Estados Unidos estão bem nessa categoria de futebol feminino, né? Estão bastante. Você recebeu uma proposta e foi orientador pedagógico de uma escola. Isso. Não, mas antes eu quero saber como é que você se saiu. Você não ganhou prêmios, campeonatos, como técnico? Sim, eu fui premiado técnico do ano 4 vezes durante a minha trajetória como técnico dentro do estado e também reconhecido por uma organização nacional. De futebol feminino? Isso. Futebol feminino. Isso. Você recebeu uma proposta e foi orientador pedagógico de uma escola. Uhum. Depois você foi promovido a vice-diretor. O que você aprendeu de mais importante no mestrado em liderança educacional que você fez? Foi o investimento que tem que ser feito com as idades mais novas, entendeu? Com crianças, a importância de investir na educação e no fundamental. E saber das iniciativas, entendeu, que o governo requer, ou estadual ou federal requer, dos líderes de escolas, entendeu, a enforçar, entendeu, dentro do contexto, entendeu, educacional. O que você faz nas horas vagas? O que você fazia nas horas vagas nessa época? Parece que era técnico. Isso, eu também trabalhava como técnico de clubes de futebol, masculino e feminino. Ah, e também, se você saiu tão bem no clube masculino como no feminino? Me dei muito bem, eu tive... Mas não ganhou esses 4 prêmios. Aqui nós não deixamos inflacionar. Não, não como clube, mas uma coisa que se destacou muito foi a minha habilidade como técnico de trabalhar com jogadores que estavam em desenvolvimentos, que tinham sido rejeitados por outros clubes, e ter oportunidade de se destacar como um dos melhores do estado. E aquela história do Kaká aqui com 14 anos? Eu tive a oportunidade de desenvolver um trabalho com a Universidade de São Paulo. Morando nos Estados Unidos. Isso, ainda foi um contato que o primo, entendeu, estabeleceu para mim. E eu tirei proveito disso e através desse contato tive a oportunidade de trazer clubes dos Estados Unidos para conhecer o Brasil através do futebol. Fazer torneios aqui. Isso, né? Fazer torneios. E em 1997, eu tive a oportunidade de trazer uma equipe de menos de 14 anos que fez um amistoso contra o São Paulo, na Universidade de São Paulo. E o Kaká fazia parte. Entendeu? E ele já tinha essa simpatia de hoje naquela época? Muito tímido, muito tímido. E na época ele simplesmente arrasou, perdemos o jogo de 8 a 1. Quase como Brasil e Alemanha. O Kaká, verdade, o Kaká foi responsável, entendeu? Deu passe para a maioria dos gols e o técnico acabou tirando ele no segundo tempo. Até aí, você só podia trabalhar em escola particular. Isso. Com o mestrado, você conseguiu a licença para trabalhar em escola pública, o que é difícil, principalmente para um não-americano. Isso. Aí você foi vice-diretor de escola fundamental e 3 anos depois se tornou diretor de escola fundamental. Você ganhou o prêmio de diretor do ano competindo com 10 americanos. Os americanos daquela cidade, do distrito, de onde? Isso, dentro do distrito que eu fazia parte. Em termos práticos, por que é que você ganhou esse prêmio de melhor diretor do ano? Uma das coisas que se destacou bastante foi a minha habilidade de ser
criativo com poucos recursos, entendeu? Você seria muito bem usado no Brasil, hein? E desenvolvi parcerias com a universidade, desenvolvi parceria com empresas que, através de uma conscientização de promover o trabalho que estávamos fazendo, como isso ia beneficiar a comunidade. Mas acho que o mais importante é como fazer muito com pouco, né? Isso. Foi o que você mostrou. Isso. Há pouco mais de um ano, você recebeu o telefonema da secretária de Educação do estado de Oregon. Isso. O que ela queria? Ela me ligou para me dizer que sabia que eu estava bem onde estava trabalhando como diretor. Você era diretor de escola fundamental, né? Isso, isso. É, ela estava se aposentando do distrito da onde eu moro agora. Que, aliás, a Leda Garcia, né? Isso, o nome dela. Isso. A Leda, que foi quem fez essa grande indicação de entrevista, fez e apoiou, foi à pré-entrevista, participou de tudo, mandava dados, ela o visitou nos Estados Unidos e disse que o araçatubense está morando muito bem lá, vai, conta. E, o que ela sabia do meu trabalho, entendeu? Era uma coisa que ela gostaria, entendeu? De ter, entendeu? Na escola fundamental que estavam em busca de um novo diretor. E ela me incentivou a considerar, entendeu? A me inscrever, entendeu? Para a diretoria da escola. Que é da Springfield High School, isso. Colegial de Springfield, com 1.400 alunos. Isso. Isso porque ela disse que queria se... eu fiquei sabendo que ela queria se beneficiar, que não só ela, que todos aqueles alunos se beneficiassem das suas habilidades. Isso. Numa das entrevistas para essa admissão, você teve que explicar como melhoraria o rendimento daquela escola, que era dos piores rendimentos do estado. Uhum. O que você apresentou para melhorar? Olha, quando durante a minha segunda entrevista me apresentaram as estatísticas de que somente 63% dos estudantes de último ano do ensino médio estavam se formando, queriam saber que estratégia que eu ia usar para mudar esse cenário. E eu, sem hesitação nenhuma, disse que iria pedir ajuda das universidades e também das empresas, para reconhecerem o potencial que existe dentro da escola. Não, e o mais importante foi a minha a apresentação a eles, de um exame, de uma prova que todos os alunos têm que fazer para mostrar isso, para mostrar competência na área de matemática e na área de língua inglesa. Para quem não está muito familiarizado, é assim, para ir para a faculdade, então eles têm que passar por isso, que não seria nosso vestibular, porque soma com as notas de tá. Mas os alunos prestavam um tipo de exame, e o Zé Nelson descobriu que se eles prestassem um outro tipo, que também tinha aprovação do governo e era mais prático, eles estariam mais estimulados e o rendimento seria melhor. Isso. E aí você passou de 63% de rendimento em um ano para quanto? Não temos o resultado total ainda, mas para você ter uma ideia, durante os anos de 2009 a 2013, um ano antes de eu assumir a diretoria dessa escola, eu se graduava de mais ou menos quase que 300 alunos, 212 alunos, entendeu? Preparados para o nível. Vamos à porcentagem, de 63 para quanto? 70. 70. Isso. Qual a expectativa para o próximo ano? 80. 80. Isso. E os seus eventos para angariar fundos para alunos? Tinha uns churrascos, umas coisas assim, para a escola, não sei, para alunos, para angariar fundos para quem? Para ONGs, instituições de caridades, para igrejas. Então fala de um churrasco brasileiro. Eu...
criei o que eu chamo de extravaganza brasileira. E é nada mais do que um churrasco que faço em casa com um arroz com alho e uma salada de maionese. Ele inflaciona o churrasco e vende por $4,000 para 10 pessoas. Aí há 30 pessoas que querem comprar, ele vende por $12,000 e deve gastar $500 para fazer o churrasco. Isso. Vão quase os $12,000 inteiros. Isso, mas isso envolve a caipirinha, entendeu? E muito samba, música típica brasileira. Você dança também, não é? Danço. Como é que é? Danço. Eu faço apresentações, entendeu? Para instituições e ONGs que estão buscando mais recursos financeiros, e uma das atrações... Jesus do órgão? Tive a oportunidade de fazer várias apresentações como dançarino profissional de samba, de salão e salsa. Muito bem. Como é que você conheceu a Jennifer, que é a sua esposa americana atual? Assumir, entendeu? Imaginar, como se diz, perceptions, entendeu? Eu a conheci, entendeu? Quando era técnico de futebol. A filha dela fez parte de clínicas de futebol que eu... Olha, dando aula para a filha de olho na mãe. Não, não, a mãe era bem casada, eu era bem casado. Ah, e não houve nada naquele momento. Nada. E quando é que vocês, os bem casados ficaram mal casados, se separaram e se reencontraram? Isso, mais ou menos 5 anos atrás, a família dela tinha mudado para o Texas e se divorciaram e ela voltou para a nossa região com as filhas e eu estava divorciado na época e nos encontramos. O que o Brasil tem de melhor na educação e o que os Estados Unidos têm de melhor? O que o Brasil tem de melhor na educação? Uma das coisas que eu admiro no sistema educacional brasileiro é que ele é padrão. Como entendeu? É isso? Padrão em termos de que o que chamamos de currículo lá, entendeu? A metodologia de ensino é padronizada, entendeu? Então, por exemplo, pelo que eu entendo, se você sair de uma região e mudar para uma outra... Tudo bem, mas você acha que é interessante que um menino lá do fim do Piauí estude a mesma coisa que um menino que estuda no Bandeirantes, em São Paulo? O padrão não quer dizer que tenha que ser integre, que tenha sido ensinado, entendeu? Sem diferenciar o contexto da região. Tá. Entendeu? Você me falou em alguma coisa da flexibilidade de horários também. Você acha isso positivo no Brasil, os 3 turnos? Acho. Eu acho bastante, e principalmente quando um adolescente precisa trabalhar durante o dia. Nos Estados Unidos não, Não. Só estuda das 8 às 3 da tarde e está acabado. Não existe curso noturno. Não. Nem nada. Não. E nos Estados Unidos, o que há de melhor? O que eu acho de melhor, entendeu, nos Estados Unidos é a ideia, entendeu, de que os estudantes, entendeu, possam, entendeu, atingir o seu potencial. Como é isso? No Brasil nós não temos essa ideia? Eu acho que essa ideia existe, entendeu, mas não de uma maneira, entendeu, que seja utilizada, entendeu, na totalidade que necessita ser usada. Questão de opinião, volta já. Continuamos entrevistando o araçatubense José Nelson, que foi campeão sul-americano e recordista sul-americano de salto em distância, mas que tem um feito que, do meu ângulo de professor de inglês, é mais extraordinário. Ele conseguiu ser aprovado como
diretor de escola estadual nos Estados Unidos, no estado do Oregon, de um colegial com 1.400 alunos. Segundo consta, hoje vive muito bem nos Estados Unidos, há exatos 29 anos. Eu quero saber o que é que o Brasil tem de melhor em sentido amplo e o que os Estados Unidos têm de melhor. A comida brasileira. No Brasil? Se come muito bem no Brasil. Nos Estados Unidos, há oportunidade para que uma pessoa possa progredir na vida. E de pior, o que, que há no Brasil? A dependência do povo de classe baixa a depender do governo. Do governo. E nos Estados Unidos, o que, que há de pior? O de pior nos Estados Unidos é o fato de que você que tem que trabalhar muito nos primeiros anos para poder adquirir tempo necessário de férias e não prolongado, entendeu? Para poder se descontrair, viajar, não na área de educacional, é diferente na área de educacional, mas nas outras fora áreas. Isso. Você sente falta de alguma coisa daqui, morando lá? Sinto, eu sinto muita falta de poder visitar um amigo sem ter que telefonar e dizer, fulano, você está em casa, de estar passando por perto da casa entrar, de um amigo e poder bater na porta, entrar, tomar um cafezinho, então, isso é uma coisa bem brasileira. Aqui isso está mudando também. Está mudando? Lá em casa eu nem atendo campainha sem hora marcada, viu? Então, triste. Aqui está mudando, você acha triste? Você já enfrentou preconceito por ser brasileiro? Não por ser brasileiro, mas já enfrentei preconceito por ser negro. Ah, por ser negro? Que tipo de preconceito? Existe esse tabu, esse estereotipo que dizemos lá, entendeu? De que o negro nem sempre se destaca em posições de alto, entendeu? A nível de alto gabarito. Ah, eu me lembro de uma situação em que acharam que você ia fazer o som da festa e você ia dar um discurso, não teve uma coisa assim? Foi isso. Inclusive, estávamos doando o churrasco brasileiro, entendeu? O preconceito racial é maior aqui ou lá? Olha, eu acho que o preconceito e não racial existe nos dois países, mas eu acho que aqui no Brasil é maior porque ele não é mais aberto. Não é declarado. Isso. Né? E aí, se todo mundo finge que não existe, não há como combatê-lo. Isso. Você disse na pré-entrevista assim, me perturba o fato de acreditarem que o negro não tem capacidade para ter posição de destaque. Isso. Você é a favor do sistema de cotas aqui no Brasil? Eles existem, o sistema existe nos Estados Unidos, eu não sei se igual aqui. Quero saber se você acha que é mais benéfico que maléfico para a raça negra. É mais benéfico do que maléfico. É mais benéfico. Isso. Você disse que há muitas coisas na realidade do Brasil que promovem o preconceito. Você pode dar um exemplo? Posso dar um exemplo. Um exemplo que é bem claro foi na época em que era no sócio do Araçatuba Clube. Não, primeiro me parece que não foi fácil você ser sócio do Araçatuba Clube sendo negro. Foi fácil? Para dizer a verdade, entendeu? Acho que o meu pai, entendeu? Por causa da posição que ele tinha, entendeu? Dentro da sociedade, entendeu? De Araçatuba, não teve problema. Isso é uma coisa que... Parece que na pré-entrevista eu ouvi uma história assim, que levou quase um ano para conseguir, que provavelmente tenha sido a primeira família negra. Você falou isso? Foi a primeira família, mas esclareci isso com meu pai, porque queria passar a informação correta durante a entrevista, e não teve problema. Não teve. Não teve problema. Mas o que foi difícil para mim foi quando a Escola de Samba Sucareiro contratou vários... Do Araçatuba Clube, né? Isso, do Araçatuba Clube, contratou muitos integrantes da bateria, entendeu? E eles foram... Integrantes negros. Negros, entendeu? E foram dado a oportunidade de, se o Sucareiro ganhasse, de participar da comemoração dentro do Araçatuba Clube na última noite.
E não foram? Não, não. Não permitiram que os negros que compuseram a bateria da Escola de Samba do Araçatuba Clube Açucareiro entrasse no clube para comemorar. Isso. É isso. Isso. E para mim foi uma coisa muito difícil, porque como negro sócio dentro, então existiu aquele conflito interno muito grande. Quando você foi campeão sul-americano de salto em distância, você sentiu menos preconceito? Porque há quem diga que o preconceito social é maior que o racial. Que quando o cara se torna uma celebridade como o Pelé, ele fica, como dizem aqui, que é um horror, preto de alma branca. Eu quero saber se você ficou mais branquinho nesse sentido quando estava no pódio. Nos olhos... de muitos, sim. Eu senti muito isso. Você sentiu isso? Que dos verdadeiros amigos, não, mas sim. Outros, sim. Que preconceito é maior aqui, o social ou o racial? Eu acho que aqui é mais o social. O social é maior que o racial. E lá, nos Estados Unidos? Existe também, entendeu? Qual é maior? O maior é o racial. É o racial. Gozado, que eu não sinto a diferença do jeito de falar do negro brasileiro para o branco brasileiro. Do negro americano para o branco americano, existe uma diferença, não existe? Existem, inclusive, aqueles negros que dentro da comunidade negra falam de um jeito black. Isso, eles têm o seu próprio dialeto. Na comunidade branca, fala como branco, tem isso? Existe, entendeu? E depende do contexto também da região. Tá. Eu pedi para você pensar em umas palavras. Eu quero uma qualidade sua. Qualidade minha. Humilde e resistência emocional. É, resistência emocional, então, é uma qualidade profissional. E humildade é uma qualidade pessoal. Isso. E um defeito seu, como pessoa? Não saber falar não. Eu acho, esse pessoal tem uma dificuldade para achar. Eu estou precisando de umas 3 bicicletas aqui em Araçatuba, uma de cada cor. Você traz da próxima vez que você vier dos Estados Unidos para mim? Eu vou facilitar isso para você. Tá, muito obrigado. Eu quero ver, depois eu conto para vocês. E uma limitação profissional? Mais competência na área de tecnologia. Você quer ter mais competência? Isso. Mas você já usa iPad direitinho? Exato. Tá bom. O que é agradável? O que é agradável? Estar na presença de bons amigos. E desagradável? Desagradável é quando você se desaponta porque uma pessoa não cumpriu com o que disse que ia cumprir. Sei. Arrependimento, você tem algum? Me arrependo muito de não ter seguido estudando piano. Você estudou quanto tempo? Estudei 3 anos. 3 anos. Você toca algum outro instrumento? Toco um pouquinho de pandeiro. Medo você tem? O receio que eu tenho, agora que temos um filho de 2 anos, é de não estar presente para vê-lo crescê-lo e ser bem sucedido e orientá-lo, para os próximos etapas da vida. Um objetivo para logo você tem? Fazer o meu doutorado. Parece que você já foi convidado, né? Fui convidado pela Universidade de Oregon para fazer meu doutorado. Você pensou numa frase? Uma frase que eu gosto muito é da definição da palavra sorte, entendeu? A definição da palavra sorte é quando a preparação encontra a oportunidade. Quando eu falo Araçatuba para você, o que vem à mente? Uma sensação de comunidade muito grande, entendeu? De pertencimento, você isso, sente que isso, você pertence? Raízes daqui, entendeu? São muito, muito fortes, amigos, família, parentes. E aquela viagem para o Havaí que você me contou? Conta quem que você encontrou, que eu achei bacana. Eu nem conhecia, mas o jeito que ele encontrou é bacana. Eu estava fazendo um treinamento primeiro no hotel lindo, no Havaí, aí vai para a academia. Isso, fui para a academia e estava dando uma corridinha na esteira e no vídeo da esteira eu estava
estava assistindo a um vídeo de música do Dr. Dre, que é um cantor de rap americano, não tão famoso agora, mas era na época. E quando olhei do meu lado esquerdo, na esteira, ao meu lado, o Dr. Dre estava dando uma corridinha. Aí você cantou um rap com ele, não? Mas você encontrou mais gente famosa nesse local. Encontrei, inclusive desenvolvi uma amizade muito boa com um dos criadores da tecnologia Java. Java, tudo no Havaí. Isso. E nas horas vagas você surfava, né? Mergulhava. Você não surfa? Não. Não. Dizem que o universo conspira a favor de quem sabe agradecer, e você me passou alguns nomes que você gostaria de agradecer. Então essa é uma parte importante, eu quero que você use o tempo que você achar necessário. Tá? José dos Santos Primo. Sem palavras. Ele foi uma pessoa muito influente na minha vida. Explorei um potencial que jamais imaginei poder explorar através dos seus olhos clínicos e insistência, não abrir mão do que ele achava que seria um futuro muito bom para mim, muito detalhista. Mas você falou que ele te ensinou, tinha uma coisa que você me contou que eu achei em relação aos objetivos que era interessante, você lembra o que foi? Que era não deixar que coisas no meio do caminho que não dessem certo... Deixá-lo desviar... Entendeu? Da concentração do seu objetivo final, da sua objetivo meta final. Isso. Zequinha Barbosa. O Zequinha Barbosa é um irmão para mim, entendeu? E o que ele fez por mim, ele achou que foi o que eu fiz por ele, que jamais ele vai poder me recompensar. Mas eu acho que ele fez por mim, abrindo as portas dos Estados Unidos. E ainda pagando faculdade depois, né? Isso. Ele me ajudou antes de eu conseguir minha bolsa de estudo. Seu pai, seu Nelson. Meu pai também foi muito importante em abrir as portas para mim explorar, entendeu? O mundo fora de Araçatuba. E ele é um exemplo muito grande de ética de trabalho, uma das pessoas que mais trabalha que conheço. Sua mãe, Odila. Minha mãe é o meu exemplo de vida e emulei muito. Entendeu? A trajetória dela, entendeu? Representa. Foi uma inspiração. Foi uma inspiração muito grande, é uma inspiração de persistência. Sua irmã Rita. A Rita, ela é minha referência à herança cultural negra, entendeu? Muito importante, ela é muito envolvida. Ela é ativista? Ela é bastante. E ela. Muito envolvida no reconhecimento da consciência negra aqui nessa turma. E a Leda Garcia, quem que já foi entrevistada aqui, morou na Índia, no Canadá, em um monte de lugar. E eu gosto porque quando faz uma indicação, ela não só faz a indicação, como me nutre de material, passou muita coisa, acompanhou as 3 horas de pré-entrevista. Você disse que queria falar da Leda Garcia. A Leda é uma pessoa muito importante, sempre foi, crescemos juntos. E aliás, somos primas, porque minha mãe foi criada pela avó dela. Sim. E a Leda é a pessoa que continua me orientando em termos de expandir o meu nível intelectual. Intelectual. Antes de eu fazer a última pergunta, eu quero saber se eu deixei de fazer alguma pergunta fundamental ou se você gostaria de dizer alguma coisa. Nesse tempo que nós passamos juntos, entendeu? A trajetória de 51 anos, desde que nasci até o presente momento, eu acho que foi uma entrevista bem detalhada. Foi boa para você? Eu achei muito, muito bom, muito, muito boa. E gostaria de deixar um abraço muito grande para amigos e familiares que há muito que não vejo e não tive a oportunidade de ver, porque eu vim muito corrido dessa vez. E eu vou pedir para ele fazer o nosso marketing lá nos Estados Unidos, legendar essa entrevista e passar o link para a escola de Springfield inteira, tá? Última pergunta. O que é que você ainda quer da vida?
Gostaria muito, porque nunca me esqueço de onde saí. Gostaria muito de poder, entendeu, compartilhar o meu conhecimento e a minha experiência com comunidades brasileiras. Mesmo que para isso você precise voltar a morar aqui? Dentro do possível, entendeu? E no presente momento, sei que isso, essa oportunidade não existe. Mas agendando de acordo, entendeu? Existe a oportunidade de passar um tempo aqui, sim. Foi um prazer entrevistar José Nelson. Até o próximo Questão de Opinião. Itali, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração, que só quando cruza Ipiranga e Avenida São João, quando eu te encarei.